E hoje nós vamos falar sobre criatividade. Já vou explicar isso aqui. Bom, alguém algum dia em alguma parte do mundo girou um lápis na mesa ou na mão, ou uma caneta ou até uma borracha, e percebeu que aquilo o acalmava. E que era divertido, e que fazia o tempo passar, enfim. E ele, essa pessoa provavelmente percebeu que outras pessoas faziam a mesma coisa. Aí provavelmente essa pessoa pegou um rolamento de skate velho, colocou no meio de um pedaço de madeira ou de borracha e fez isso aqui. O Fidget Spinner. Essa pessoa tá ganhando uma grana terrível. E o nome disso é criatividade. O que tá acontecendo com a barbearia? Está faltando criatividade, tá? As pessoas estão cada vez copiando mais e criando menos. E isso é muito triste, porque nós estamos vivendo um momento ímpar na história da barbearia. A barbearia está voltando a tomar o seu lugar de importância na sociedade. E criar, ter criatividade, transformar o mundo ao seu redor, faz parte do trabalho de um barbeiro. Estudei alguns semestres de engenharia, por exemplo. E o engenheiro, ele tem uma visão do mundo muito diferente da visão que as outras pessoas têm. Ele consegue enxergar melhorias para as coisas que já existem. Ele consegue enxergar necessidades para coisas que não existem. E sabe o que é mais bacana? O barbeiro, nesse sentido, é um engenheiro. O barbeiro tem que saber como ele tem que olhar para o cliente e saber como mudar aquela visão do cliente, como melhorar aquela aparência do cliente. Ele tem que olhar para os cortes que estão sendo tendência e saber como esse corte pode melhorar, o que posso fazer de diferente, o que eu posso oferecer de diferente. E essa visão não pode ficar presa apenas a cortes de cabelo e desenhos de barba. Ela tem que se expandir para o mundo da barbearia. O barbeiro tem que olhar para a barbearia e falar, beleza, e esse daqui é o meu ambiente de trabalho, como eu posso melhorar ele para o meu cliente? E não adianta só copiar outras pessoas, não adianta você fazer o que todo mundo faz. Se você faz o que todo mundo faz, você não se destaca. Você tem que fazer algo diferente e inovador. Eduardo Miller, vou citá-lo novamente aqui no canal. O Eduardo Miller tinha um salão, que era o salão que, se você passasse na frente, você ia achar que é o salão de qualquer outra pessoa. Com cadeirinhas vermelhas, com bancadas de barbeiro. Esse era o salão do Eduardo Miller. E aí ele sempre fala que ele olha o que os outros estão fazendo e pensa, vou fazer diferente. E ele fez, ele colou um zíper na cabeça de um cara e uou, virou o corte zipado. Que nada mais é do que um zíper colado com cola de maquiagem, cola cinematográfica na cabeça e um fade dentro desse zíper. Ok, o zíper fica 5 dias, mas olha só. Ele ganhou destaque, foi parar na televisão graças a isso e cresceu absurdamente. Lógico, não foi somente porque ele colou o zíper na cabeça de alguém. O Eduardo Miller é um grande barbeiro. E ele tem uma visão criativa absurda do mundo. Ele consegue enxergar aquilo que pode ser melhorado. E é isso que nós barbeiros temos que começar a fazer. Enxergar aquilo que pode ser melhorado no mundo e melhorar. E aqui vão algumas dicas para exercitar a sua criatividade. A primeira delas é leia. Mas leia tudo. Não leia apenas só sobre o tema que você gosta. Leia também e principalmente sobre temas que você não gosta, porque é daí que surgem as melhores ideias. Leia livros de ficção, literatura, busque aprender mais. Leia livros de grandes administradores. Eu vou até dar uma dica para vocês. Virando a Própria Mesa, de Ricardo Semler. Esse livro aqui é velho, cara. Sério, ele é muito antigo, eu tenho ele há muitos anos. E eu nem sei se eles fizeram novas edições dele, mas esse cara aqui era o tipo de cara que basicamente ia herdar uma empresa e podia
manter a empresa do jeito que estava, que ia dar tudo certo, ele ia ter dinheiro. Mas ele olhou para a empresa do pai dele, se eu não me engano, que construía peças navais apenas, e falou, poxa, tem tanta coisa aqui para a gente fazer, por que a gente não começa a inventar? E ele transformou uma empresa que só construía peças navais em uma das maiores multinacionais brasileiras que existe. E trabalha em tudo, faz tudo, cara. É uma rede de empresas que fazem de tudo, sabe? É absurdo. Então, é o tipo de livro que vale a pena você ler, tá bom? E não é chato, é super legal, super leve a leitura. Não sei onde você vai achar, eu achei isso daqui no acervo há muitos anos atrás, mas já vi algumas cópias também em sebos. Então, dá uma pesquisada. Virando a Própria Mesa, do Ricardo Senna. Outra dica para praticar sua criatividade é escreva. Ah, mas vou escrever o quê? Qualquer coisa. Escreva relatos do seu dia, faça um diário. Escreva uma história. Escreva tudo. Escreva. Comece a escrever. Comece a anotar as ideias que você tem, os pensamentos que você tem. Olhe, quando você for na rua, quando você for comprar alguma coisa, repare na loja, no atendimento das pessoas, repare em como aquela pessoa atende, faça anotações sobre como poderia ser melhor. Depois leia essas anotações e olha só, surgiu uma ideia. Desenhe. Ah, mas eu não sei desenhar. Não tem problema, você não precisa ser um artista, cara. Mas com poucos rabiscos você pode gerar ideias criativas, entendeu? Então, desenhe, escreva, leia, assista, veja vídeos não só de barbeiros, veja vídeo de pessoas de outras áreas, de outras, sabe, de outras realidades, para você poder agregar na barbearia. Como eu falei, a barbearia tem muito a crescer, tem muito a evoluir e falta criatividade. Falta alguém para unir outros mercados à barbearia. Eu achei muito legal que agora existe uma tendência bacana de unir barbearia e estúdio de tatuagem. E, cara, tem tudo a ver. Você pega uma barbearia toda old school, com o cara fazendo o trabalho, sabe, manuais ali, aqueles cortes maneiros, desenhados, que são uma forma de arte, e você tem um artista corporal ali, o cara que desenha, sabe, um tatuador profissional. Então, é o tipo de pensamento, de visão que você precisa ter. Criatividade. E aqui é uma dica extra, um bônus. Cuidado com seu logo. Beleza? Por quê? A sua logomarca é o que vai transmitir uma série de sentimentos e impressões e lembranças às pessoas. Ah, mas o que tem a ver meu logo? Bom, as pessoas, eu reparei que um monte de gente está pegando um monte de imagem na internet e fazendo logo. Tem problema nisso? Se aquela imagem for gratuita, tiver seus direitos liberados? Não, mas... Cara, você usa essa imagem. A imagem que está aparecendo aqui em algum lugar da tela. E aí você... Beleza, você despertou uma série de sensações no seu cliente. O seu cliente... criou um arquivo de memória muito forte sobre a sua barbearia que está vinculado a esse logo. E aí ele passa na frente de outra barbearia que usa a mesma imagem que você tirou da internet. E sabe o que vai acontecer? Todas aquelas sensações, aquelas memórias boas que você trabalhou para criar no seu cliente foram para aquela barbearia concorrente. Porque ele está usando a mesma imagem que você na logo. Ah, mas muda a cor do negócio. Não importa, é a mesma imagem. O cérebro, ele assimila as coisas de uma forma diferente como nós achamos que ele assimila. Se você vê o M do McDonald's, você sabe que ali é o McDonald's. Se eu colocar aquele M invertido, não é o McDonald's, você sabe disso. Mas as sensações que vão ser despertadas em você serão as mesmas. Aquela fonte da Coca-Cola... é patenteada. Se você usar a fonte da Coca-Cola sem autorização deles e eles descobrirem, tu é processado. Por quê? A fonte da Coca-Cola, não importa se esteja escrito Coca-Cola, você vai ver aquele desenho, o desenho daquelas letras, as sensações de se tomar uma Coca-Cola vão ser despertadas em você. Por isso, grandes empresas que crescem, elas não utilizam logos copiadas da internet, elas criam. Então, use sua criatividade.
Ah, mas eu não sei mexer no computador para criar uma arte bonita, eu não manjo de design gráfico. Eu garanto para você, você conhece alguém que manja. Eu garanto para você. Você conhece alguém. Você nem sabe às vezes, mas você conhece. Comente, pô, tô querendo criar um logo enquanto você tá cortando o cabelo de um cliente. Vai aparecer um cliente e vai falar: pô, eu trabalho com isso, brother. Quer que eu faça uma pra você? E olha, existe até a possibilidade do cara fazer de graça, viu? Criatividade. Essa é a palavra-chave da barbearia hoje. E bom, era isso que eu tinha para falar hoje. Muito obrigado por assistir até aqui. Espero que tenha gostado desse vídeo. E nos vemos no próximo vídeo. É isso. Bons cortes.